Agora eu vou contar uma história para vocês. Mas, como todo bom contador de histórias sabe, primeiro é melhor ter certeza de que o público está preparado. Estão todos aí bem sentadinhos? Tem alguém que queira ir ao banheiro? Ah, o senhor. Lá atrás, é? Bom, então se segura aí. Estão prontos? Legal, vamos lá. É hora do show. Peraí, já começou? Ai. Queria te agradecer por tudo que me fez. Ela é linda. Você me viu nascer, crescer e andar. E a cada passo meu cuidava de mim. Muito. E nos apaixonamos. Foi assim mesmo. E nós resolvemos nos casar, o que quer dizer que eu estou noiva. Eu estou noiva e vou me casar. Grávida. Ah, você tá grávida? Isso é incrível. Yeah.
Não, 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 pessoal, para, pessoal, pode parar, para tudo, não é sério. As pessoas estão cansadas dessas coisinhas previsíveis. Vamos dar uma incrementada, pessoal. Vamos esquecer o passado. A vida passa bem rápido. É o melhor dos presentes que Deus me deu. Mãe, eu te amo demais. Mãe, eu te amo demais. Sério mesmo, eu tô te dizendo, não dá pra ficar melhor do que isso, sabia? Acabou de ficar. Fonte de amor, que é sem fim. Deus te fez assim pra cuidar de mim. Quero crescer com você. E a cada dia aprender que o seu coração é assim. Que o seu coração
Dizer que existem duas pessoas aqui hoje que pra gente é mais do que especial, né, Renan? Mas que são mais do que especiais, na verdade. Sem comentário. Eu tô me referindo à sua mãe. E eu me referindo à sua. É? As princesas das nossas vidas, né? Com certeza. As primeiras. Vamos cantar uma canção pra elas? Adoraria. Melhor, vamos fazer o seguinte, vamos cantar uma canção pra elas e pra todas as mães do Brasil, né? Com certeza. Alô, Brasil. Opa, segura o coco, hora da foto. Tira, manda, tira, tira. Hoje eu descobri que eu cresci. É que de repente eu me vi tão sozinho na estrada. Oh, cara, agora eu me emocionei de verdade. Vem cá, Shrek, dá um abraço. Mãe, hoje eu precisei de você. Eu não sabia o que fazer. Me vi de mãos atadas. Mãe, o que é que a gente faz quando o sucesso não traz a paz que a gente procura? Mãe, hoje aqui sozinho eu recebi aqui no meu cantinho. Foi aquilo que a gente faz, eu e ela. Aquilo é super divertido. Eu e ela é ótimo. Tô fazendo 3 anos, todo mundo ri. É um manche, toda festa a gente tem que fazer. Vocês conhecem? Eu Vocês e ela? Não conhecem? Acho que tem que conhecer ela. Ai, demais! Vamos, manda aí. Pede o mini flashback, vai. Mini flashback, por favor. Eu e ela. Eu chorei e chorando fiz uma jura. Juro que a partir de hoje eu vou fazer meu tempo. Vou ficar mais perto do teu sentimento. Vou ficar mais perto, mãe, do teu amor. Não deixar jamais a minha ambição falar tão mais alto que meu coração. Se minha riqueza, mãe, é o teu amor. Gostei de verdade. Devo a ti meu respirar. Mãe, tão puro amor de mãe, que às vezes não me vem palavras pra expressar. Mãe, pra ti conjugo o verbo amar. O que você tá fazendo, bobão? Tá achando graça? Já acabou. Aí, pessoal, foi mal. Bom. Vai fundo.